essas flores recuadas no altar. Vejo essa carne podre, cansada de exalar. Vejo todas as pessoas, personagens esgotados de atuar. Vejo todos os poetas, dedos caídos de concretizar. Só me resta aproveitar essa textura rouca de afinar. Só me resta o prazer de esperar seu coração bater. Se a música durar, com quantos anos vou morrer? Me confinei nesse espaço, pois prometi. Mas como?